Os manos gozam com o meu ponto, mas tranquilo foi quase dado. Expressam até eu aparecer, com ele todo quitado. Com uma ou duas cenas o carro vai ficar belo. Vou até mudar o livreto, quero pintá-lo de amarelo. Eia, mano, que cena! Até tens a luz neon. Não, mas sobre os olhos, tem para matar as moscas, ó Morgão. Com um subwoofer nas alturas, a chatear toda a gente. A noite cai e cabo eu todo contente. Vou para o Picãos. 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 Vou pro Picãos. Com uns faróis bichenon e uns LEDs mesmo a mais, mais parece um avião. Então qual foi abaixo? Cheia marbuciana! Até mudaste o filtro de ar. Não só se tem a panela rota, tem que a mandar arranjar. Tem 55 cavalos, mas todos do sangue mais puro. Mas se a estrada subir muito, eu confesso numa aventura. Já gastei um dinheirão em peças no OLX para ter mais aerodinâmica e andar sempre a dar giz. Sou o verdadeiro street racer e pronto, eu sou um bocado armalso. Mas quando acaba a gasolina e a estrada for a descer, eu vou de lance. Eu vou de Laos. Mas pronto, já pus 10 euros de gota, filho. Ó, vou para o Picãos. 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 Vou pro Picãos. Vou pro Picãos. Sou o Lorde da competição, mas mesmo assim há quem duvide. Só me falta mesmo o nitro para ser como no Need for Speed. Já vi um ponto igual ao meu, isto na street é só copiãos. Mas caga nisso, é só inveja. Hoje à noite vou pro Picãos. Vou pro Picãos. Vou pro Picãos. Vou pro Picãos. Vou pro Picãos.